Boa tarde, minhas queridas Mara, Biscoe, Eliana. Eu quero desejar a todos uma tarde bem gostosa. Hoje nós vamos estar fazendo uma flor muito singela, muito delicada. Ao mesmo tempo, é uma flor que nasce em qualquer lugar. É a flor da abóbora. Eu cultivei, deixa eu tirar o som aqui enquanto as pessoas vão chegando. Eu cultivei na minha hortinha sementinhas de abóbora e um belo dia de manhã nasce uma flor tão singela e tão delicada que eu falei, por que não fazermos valorizar as coisas simples que nós temos, né? Então é uma flor muito simples, ela tem cinco pétalas, é aramada, tem um miolinho lá dentro que nós vamos trabalhar com pólen. Ela tem um cálicezinho, as sépalas, e a folha dela é muito bonita. Vocês vão ver que ela dá folhas grandes. Apareceu a princesa das flores. Tô mais pra bruxinha do que pra princesa. Mas tá bom, com amor a gente Silvana Dias, seja bem-vinda. Todos vocês. Né? Então eu vou apresentar agora para vocês, porque muitas das minhas alunas acabam vendo depois o vídeo, né? E porque vai ficar tanto no fica tanto no Instagram, no GTV, né? IGTV, como no YouTube Jardim de Sucre. Então vocês podem olhar quantas vezes vocês quiserem, a repetição, refazer juntas. Né? Então vai ficar lá. Santana, seja bem-vinda. Então tá bom, gente. Então eu vou apresentar o material. Isso foi tirado da própria folha natural mesmo, tá? Então nós temos aqui o cortador e o frisador da folha. Olha a riqueza de detalhes, gente. Olha as nervurinhas, como são belas. Olha como o nosso Deus é tão poderoso. Olha a riqueza de detalhes, a sutileza, né, que Deus faz todos os dias com a natureza. Esta é a pétala, então eu vou usar uma pétala só. É uma flor muito boa, ela dá alegria. E como ela é da abóbora, ela só dá nesse amarelo bem forte. E depois nós vamos pintar com detalhes de laranja. Eu, aqui nasceu na minha casa, eu pesquisei, ela é sempre amarelinha mesmo, tá? Eu vou precisar também de um rolo maior, cristal da nossa coleção, um rolinho menor. Vou usar um Celpin 6. Posso usar o Dresden, o material básico que vocês têm que ter. Um boleador, uma agulha, tá? Quem não tem, eu já ensinei a improvisar. Uma tesourinha sempre é bom, tá? Essa técnica que eu ensino, vocês podem usar na pasta que vocês quiserem. Eu hoje estou usando a porcelana fria, até por conta do último curso que eu dei de porcelana fria. Tá lá minha receita que eu desenvolvi. Ela veio da Rússia, mas eu trabalhei em cima para adaptar bem a nossa cozinha, o que nós temos dentro de casa. E para facilitar, tá bom? Vou usar pólen. Para quem não sabe, o pólen é feito da gelatina branca em pó, uma colherinha de corante, meia colherinha de corante amarelo faz o pólen natural, tá bom? Os alicates, uma placa, a espuminha. Eu vou estar usando um arame 26, ou como ele é uma pétala um pouco grande, vamos trabalhar com 26. Pode até trabalhar com 28. E o miolinho dela, eu vou trabalhar com arame mais durinho, 18, 20, 22, porque eu quero dar estrutura. E eu dou estrutura à coluna dela com o pistilozinho dele, tá bom? Então vamos lá. Eu preparei aqui duas pastas, uma amarelinha e uma verde, tá bom? Nós vamos agora tirar os comentários para nós iniciarmos, tá bom? Então vamos reforçar conhecimento. Eu sempre gosto de hidratar um pouquinho a minha mão. Se você tá com gordura vegetal comestível, hidrata com gordura vegetal, tá? Sempre um amido de milho do lado. Eu vou aquecer. Qualquer tipo de pasta, você deve aquecê-la primeiro com o atrito da sua mão, porque vai hidratar, vai homogeneizar,
tá? Vai dar calor e o calor acaba hidratando ela, tá? Aí eu deixo, eu coloco aqui. Eu vou agora, antes de qualquer coisa, eu vou fazer primeiro, vamos fazer o pistilo, peraí. O pistilo, eu vou fazer agora uma bolinha de ervilha. Pensam, eu não sei se dá pra vocês verem. Pensa que ela é um grãozinho de ervilha, tá? Um grãozinho de ervilha. Eu pego o meu alicate mais firminho, viro a beiradinha, vou virar a beiradinha bem apertadinho, tá? Passo a colinha. Se vocês estiverem usando colinha de tiro excesso, se vocês estiverem usando uma colinha... E agora vou apertar aqui. Se vocês estiverem usando cola comestível CMC, como eu tô com colinha, tá? Então aqui eu tenho o miolinho dela, tá? Aperta bem. Esse arame é bem grossinho. Poderia ter um arame um pouquinho mais fino, mas como nós estamos com falta de arames, né? Agora eu vou passar colinha e vou mergulhar no pólen, tá? Prontinho, eu já tenho o... Dou uma apertadinha básica embaixo, tá? Agora, quero pôr um pouquinho mais, eu posso pôr. Agora, com a pinça, deixa eu pegar uma pinça aqui. Hoje eu mudei de lugar. Eu deixei aquele outro lugar só pra mim usar pra pintura. Com uma pinça fininha, eu vou dar, ó, uns beliscõezinhos aqui, ó. Põe de ponta a cabeça, ó. Um, dois, três, tudo delicadinho. Quatro, cinco. Dá uns beliscõezinhos. Quase nem aparece, mas como eu desmontei a flor e tinha esses cinco, como se fosse uma sépalazinha, um... Cinco beliscõezinhos. Como tinha, vou fazer uma pontinha aqui e cinco beliscõezinhos, tá? Vamos deixar de lado agora. Agora eu vou colocar, como tinha, eu resolvi pôr, tá? Então usa bem pouquinho. Agora nós vamos apertar bem, mais uma vez, atrito, tá? Agora eu vou colocar a minha pasta aqui, amarelinha. E vou placa de aramar, depois quem não tem eu vou ensinar, pode fazer de outro jeito, tá? Eu vou abrir de uma forma bem uniforme, bem fininha, vou tirar, tá? Venho aqui, este é o cortador, eu vou precisar de 5 pétalas. Eu venho aqui, corto, corte limpo, tá? Coloco aqui debaixo, arame 26 ou 28, 6, 7 centímetros, não precisa ser muito grande, nós estamos economizando porque tá tão difícil o arame. Ó, tiro aqui a colinha, mãozinha, polegar indicador, eu venho bem delicadinho e vou enfiando um centímetro, tá bom? Não precisa mais do que isso. Trago aqui, tá? Tá dando pra entender, né? E você não tirou os comentários, né, Ben? Já tirei. Já? Pra mim aparece. Não? Ó, aí eu vou metade pra dentro, metade pra fora. Como o nosso molde tá muito bem feito e eu não quero perder nenhum detalhe, então eu vou tirar a marca do corte antes, tá bom? Ok. Agora eu venho aqui... Coloco aqui na minha caminha, tá? A parte côncava para baixo e a gordinha é a tampinha. Mãozinha espalmada, eu vou... Olha a riqueza. Agora aqui eu vou dar uma puxadinha, vocês vão entender depois para montagem. Olha a riqueza de detalhe deste molde, tá? Ó. Como é que eu vou pôr pra secar? Essa parte aqui é pra cima e essa daqui é pra baixo,
tá? Para formar bem essa curvatura. Então, aqui é para dentro, ó. Venho aqui na minha caminha e coloco ela aqui. Aqui eu dou uma puxadinha para cima e aqui para baixo, tá bom? Vou fazer outra para vocês verem. Mais uma, quem tá chegando agora. Ó, aperto bem. Ó, mais uma, faz uma bolinha. Pode ser um cilindro, aperto bem. Tiro. Corto, ó, marca, o friso é bem no meio. Aperta, se você tem receio, pode tirar por fora para ficar um corte limpo. Tirou. A massinha vai debaixo do vidro. Vou trazer aqui para você, para facilitar, ó. Tá? Tá aqui. Aí venho aqui. Outro jeito, se você não quiser bolear, é colocar no meio do plástico, né? E põe duas fatias e passa o Dresden. Eu podia pegar só para elas verem. Vou fazer um outro jeito de bolear para vocês aprenderem. Quem não sabe, ó, segurou, enfia 1 centímetro, não muito mais do que isso. Um outro jeito que tem, deixa eu ver onde tá indo depois, eu vou pegar aqui, ó. Eu tenho um plástico, só que eu trabalhei muito hoje com ele, ele tá meio sujinho, mas não tem problema. Ó, ponho ele aqui, viradinho, tá? Aí eu pego o Dresden e faço isso, ó, quem preferir, dá pra afinar bem também, ó. Isso é bom quando você vai fazer em quantidade. Trabalhar com o Dresden, ele facilita, porque ele afina mesmo. Agora, se porventura passou mais de 0,5 centímetro, para não ficar feio o seu trabalho, você volta. Ah, faz de conta que eu fiz grosso. Aí ele abriu muito. Você volta e recorta, tá? Mas o nosso aqui não precisa. Pronto. Esse é outro jeito de bolear. Venho aqui, tá? Uma coisa que eu esqueci. Quando o molde é novo, passa um pouquinho de óleo. Tá? Pra te ajudar a pegar bem os detalhes, ó. Vem aqui, encaixa bem, parte côncava pra baixo e a parte mais gordinha pra cima. Frisou bem. Subiu aqui, como da folha, e abaixou aqui. Olha como fica lindo, tá dando pra ver? Eu não sei se vocês conseguem visualizar. Olha a riqueza de detalhes aqui, ó, tá? Aí o que eu vou fazer, venho, coloco na caminha e deixo deitar aqui descansar. Só vou montar quando tiver totalmente seco, tá bom? Então fizemos a folhinha. Agora, eu já tenho aqui 5 pétalas, vou tirar isso, depois a gente... Vamos pôr os comentários, tá? Vamos pôr os comentários para ver se vocês precisam, tem alguma dúvida. 2, 3, 4, deixa eu pegar 4, pronto, 5, essa tá tão curva, mas eu gosto porque quando você monta dá um movimento. Cleiton, seja bem-vindo, hermosa querida, que prazer, Castro, Corina, um beijo. Quem perdeu, não se preocupem, que vai ficar o vídeo, vocês podem assistir. Vai mostrando aqui, olha. Nós vamos usar 5 pétalas, fizemos 5 pétalas. Quem tá chegando agora, cortamos 5, eu já tinha pronto, cortamos 2, mas são 5. O frisador da pétala, da flor, a flor de abóbora, que nasceu no meu jardim. E na hortinha e o frisador da folha, tirado do natural, tá bom? Fizemos o pólen, o pistilo, uma bolinha com um grãozinho, fizemos um cilindro, apertamos 5 vezes com a pinça, de ponta a cabeça, e passamos no pólen, ok? Perfeito. Agora vamos para a montagem. Eu quero fazer, para fazer a folha com vocês. Amei! Tá lindo. Obrigada. Mostra o arranjo pra eles. Olha como compõe uma flor
com hortênsias brancas, com orquídea, uma orquídeazinha, olha, fica tudo bem delicadinho, bem alegre, tá? Então vamos lá, vamos recapitular conhecimento. Segura aqui, ó, vou agora dobrar, ó, vou encaixar. Por que que eu falei pra dobrar aqui, ó? Pra poder ter o encaixe. São 5 pétalas que eu quero encaixar, tá? Então eu coloco aqui. Cortei a fita floral no meio, estico bem, ativo a cola. Começo 2 dedos para baixo, para que o teu arranjo fique firme. Subo, tá? Subo bem e agora vou encaixar a outra. Seguro aqui, arame trabalha com arame reto, dobra e vou encaixar segunda pétala. A flor da abóbora, ela é mais rústica, ela lembra um pouco até o hibisco, ela é uma flor do campo que nasce, brota entre as folhas, e ela é bem delicada, mas ao mesmo tempo é simples. Segura, é bom para decorar bolo, encaixa aqui, porque ela faz vista, ó, 3, aperto aqui, tô procurando fazer devagarzinho. Vocês têm alguma dúvida? 3. Podem perguntar. Você tirou o comentário? Aí ele tirou. Então, ó, dobra aqui. 4. Ó, ela dá bem despontada. Ela é bem. Ela não é. Porque ela nasce no galho. Ela é meio aérea, assim. É, nasce entre as folhas da abóbora. Então, é bem singela mesmo. 3, 4. Bonito com. Por isso que eu pus com hortênsia, flores do campo, ó. Deixa eu colocar, deixa eu ver essa daqui. Não, eu vou pegar uma mais comportadinha. Essa nós fizemos agora, vou pegar essa. Pronto. Sempre faça uma mais, ó, porque eu gosto desse movimento dela meia bagunçadinha, para não ficar uma coisa estática, porque o que dá naturalidade também é o movimento da flor, né? Então é muito importante. Olha, como eu tô com falta de arame importado, ó, tem muito esse arame mais grosseiro. Então o que que eu faço? Eu vou tirar esse excesso para meu acabamento ficar limpo. Tá? Tirei um pouco do excesso e agora eu tenho a flor da abóbora. Viram como vocês fazem num piscar de olhos? Agora e a sépala? Mostra a sépala como é que é. Nós vamos fazer assim, olha, prestem bem atenção. Nós vamos colocar uma, ó, eu vou tingir um pouquinho, esse verde tá um pouco, eu gosto de pegar um pouco, a sépala, um pouco da cor da flor. É bom, por exemplo, ó, vai ficar um verde mais amarelado, ó, quer ver? Eu misturei um pouquinho a pétala com o verde da folha. Ó, bem delicadinho mesmo, tá? Amassei, faço uma bolinha. Uso essa parte aqui, ó, e vai ficar bem redondinho, ó. Uma bolinha, como uma ervilha mesmo, um cálicezinho. E vou passo cola, tá? Que é pra dar acabamento, juntar todas essas pétalas. Não precisa enfiar por lá, eu posso enfiar a bolinha por aqui mesmo, ó. Tá? É o cálice dela, tá? Que ela tem um pequeno cálicezinho. Agora, lembram que tudo que eu tiro por baixo. Sempre menos é melhor, tá? Menos é mais. Então, eu vou tirar, eu pus uma bolinha pequena e ainda tô tirando. Agora, eu vou ajeitar do jeito que eu quero ela. Se ela tá mais velhinha, já querendo desmontar, ela fica mais abertinha. Se não, pode fazer mais fechadinha. Se você faz um buquê, faz uma mais fechada, uma mais aberta, né? Então, eu tô tirando aqui, ó, e bem lisinho, tá? Tirei. Agora, já tem o cálice, né? Agora, como eu vou fazer a sépala? A sépala, eu vou fazer uma bolinha, de novo, um cilindro, tá? Bem fininho. Bem fininho mesmo. Se vocês repararem, eu desmontei a flor natural inteirinha para pegar os detalhes pro frisador, para sair botanicamente correto, para tudo ficar bem harmonioso.
eu gosto muito de usar agulha. Eu não gosto de usar estilete, na, eu gosto de usar agulha. Deixa eu ver onde tá a minha agulha. Ó, então eu vou cortar 5, mas eu corto uma, ó. Uma, de uma, corto duas, como se fosse uma cobrinha, tá? Cilindrozinho. 3, 4, 5, tá? Agora eu vou afinar a pontinha. Lembram que sempre, quando a gente acha que tá bom, ainda tem que tirar mais. Tá? E vou afinando. 3, 4. Quer soltar os comentários, bem? 5. Então eu tenho 5. Agora o que que eu vou fazer? Eu vou colocar uma colinha. Ó, vou colocar uma colinha na no cálice. Ó, então eu venho aqui, ó, passo um pouquinho de cola e vou colocar, porque na verdade vai ser agora que vai ser a cepa lá, ó. Um. Só que eu ponho a cola na metade, ela tem mais ou menos uns 2,5 dedos, que meu dedo é pequeno, só pra vocês terem. E aqui eu gosto de puxar pra baixo. Então, não cole tudo ela, ó. Coloca aqui, ó. Tá? Vai colocando e vai dobrando. 2. Passa um pouquinho de cola na metade. 3. E dá uma, lembra que dá uma dobradinha. Tem alguma dúvida, gente? Tô aberta a perguntas. 3. 3. Agora eu vou pôr mais 2. São 5 pétalas e 5 sépalas, tá? O calicezinho eu coloquei para dar acabamento, tá? Se você depois achar, a gente pode colar um pouquinho mais. Sempre trabalhando com as pétalas secas e simples, tá? Ó, coloca aqui. E agora pode dar uma viradinha, uma apertadinha. Depois a gente pode deixar essa pontinha mais escura. Aí sobrou pasto. Sobrou pasto. O que que eu faço? Eu tiro por baixo, tá? Ó, dou aquela apertadinha básica, ó. Tá? Dou aquela apertadinha básica, dobro aqui. O valor do kit? O valor do kit é com a querida Raquel, com a nossa assessora. Tem na nossa loja virtual? Já tem. Porque como é uma flor nova, mas há cortadores e marcadores, tem. Mostra aqui, bem, na nossa loja virtual, www.elo7.com.br/jardim de sucre. Lá você vai entrar na minha loja virtual e vai ver todo o material que você precisa, tá bom? Agora, eu vou fazer a folhinha e vou ensinar para vocês rapidamente. Quem não tem essa placa aqui de aramar, do Jardim de Sucre, eu vou ensinar agora um outro método, tá? As minhas alunas já que me acompanham já estão acostumadas, mas quem tá chegando agora, Laudice Lúcia, seja bem-vinda, querida. Quem perdeu o início, o pólen, o miolinho, é só entrar, se inscrever no meu canal no YouTube Jardim de Sucre que você assiste, ou então no próprio Facebook, tá? Então eu vou fazer agora, olha, eu vou fazer um cilindro. Faz de conta que eu não tenho a placa de aramar. Como eu faço? Fiz uma bolinha, um cilindro. Agora eu venho, aperto e saio pra fora. Aperto e faço do outro lado. Eu quero fazer uma nervurinha, tá? Venho com esse daqui, ó.
um para refinar. Esse mais fininho da minha coleção é para refinar o seu trabalho, tá? Como eu falei, quando a gente acha que tá bom, ainda pode melhorar mais. Nós temos que nos superar todos os dias. E tudo que um ser humano faz, o outro é capaz. Esse é o cortador da folhinha, tá? Então, o biquinho é pra cima. Eu vou colocar esse friso que eu criei. Quem não tem a placa, eu ensinei. Corta, corte limpo, levanta e tira. No meu YouTube tem acho que mais de 40 aulas que eu dou gratuitamente para vocês assistirem. E quem quiser também depois adquirir os cursos, nós temos. Aí, aqui fica um pouquinho grosso, eu quero refinar, porque a delicadeza do meu trabalho tá aí. Aí eu venho, corto de novo, tá? Se eu acho que precisa, e tiro, tá? Pronto. Agora, eu vou pegar um arame, 26, tá? Corto aqui, ó. Mais ou menos uns 7 centímetros. Essa folha tá linda. Ela é bonita, né? Eu também. É a folha da abóbora. E ela daqui, ela dá maior, dá vários tamanhos. Eu peguei a menorzinha pra tirar. Entrei uns centímetros, tá? Coloco agora no frisador. Ela vai ter esse buraquinho aqui. Às vezes até a gente. Às vezes até fura um pouquinho, não faz mal, que ela tem isso mesmo. Mãozinha espalmada, eu vou boleando para pegar a riqueza de detalhes. Aonde fez isso, eu dou uma apertadinha, ó. Porque ela tem isso mesmo. E olha que linda, eu nem boleei a linda. Olha que folha linda. Essa folha, gente, da abóbora, é bonito para fazer, olha aqui, ó, para fazer um enchimento de bolo. Olha que folha maravilhosa. Aí agora eu venho, encosto aqui, ó. Vou só, ó, não introduzo, na beiradinha eu vou tirando a marca do frisador, mas tá tão fininha, tão bonita que nem precisa, tá? Venho aqui e tá pronta a minha folhinha. Então, essa folhinha é a que compõe a folha, a abóbora. Agora nós vamos colorir. Tá? Vou ensinar a pintar e nós vamos montar. Primeiramente, eu gosto de limpar bem. Inclusive, eu preparo sempre um cantinho para pintura. Eu vou pegar só um papelzinho aqui, dá licença. Ó. É bom deixar uma mesa só para pintar. Obrigada, Cleito. Os cursos são maravilhosos. Vale a pena adquirir. Ah, Corina, obrigada. Corina é, nossa, é a Corina Hermosa, são alunas muito especiais, todas são, né? Mas é que me acompanha com fidelidade. Então eu vou usar apenas essas cores. Corantes da Lulicand, você encontra na nossa loja, os melhores. Eu tô usando um laranja e um verde, e o verde limão, tá? Eu gosto de sempre de pôr um pouquinho de amido de milho para mim, às vezes, clarear a cor, se eu precisar. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar agora um pouquinho do laranja, tá? Põe no papel, descarrega para não vir muito. E vou agora começar a pintar só a pontinha dela. Porque ela era um amarelo bem forte. Eu tingi com corante em gel, tá? Corante em gel da Iceberg, cor de amarelo, bem forte, ó. Olha como vai mudando, gente, a pintura. Quem quiser também fazer o curso de colorimetria comigo, para aprender a pintar corretamente, que é minha especialidade. Antes de eu ser entrar na confeitaria, me formei em artes plásticas, tá? Então, ó, eu venho só na beiradinha com pincelzinho reto ou chanfradinho também, que dê pra mim pegar esses detalhes que eu criei, tá? Novamente, ó, tá dando pra ver bem? Eu tô correndo um pouquinho porque eu quero montar
eu quero deixar tudo, mas nós estamos no horário, ó, porque se passa de muito tempo, a gente não consegue depois salvar, mas nós estamos com bastante tempo, ó. Aí se você quer ela mais forte, eu vou fazer como eu vi, tá? Agora, aqui dentro, eu vou dar um leve, ó, vou misturar o verdinho, um pouquinho do laranja. Eu vou agora pintar levemente aqui, ó, mãozinha bem leve, poderia estar até trocando de pincel, o certo é usar esse pincel redondo, tá? Ó. Pra dar uma profundidade, porque a pintura nada mais é do que um jogo de luz e sombra. O mesmo processo eu vou fazer aqui, vou misturar um pouquinho, agora vou pintar um pouquinho a minha sépala. E o mesmo processo eu vou colocar... Cheio de coraçãozinho. Cheio de coraçãozinho? Ah, oi Raquel! Ó, Raquel tinha um... Uma pessoa, Raquel, para quem não conhece, minha amiga, minha assessora, ela que cuida, ela que atende os clientes. Qualquer dúvida, se vocês não tiverem dificuldade de achar, ela ajuda na loja. Ela é ótima. Um beijo, Raquel. Que gracinha. Entrou pela primeira vez? Quem entrou? Se você quiser assistir mais aula, inscreva-se no meu canal YouTube Jardim de Sucre. Se você quiser adquirir os cursos, tem bastante curso, tá? E outra coisa, a flor, eu não gosto dela dura, eu gosto sempre de dar uma dobradinha, tá? Eu vou passar só mais um pouquinho de fita aqui, que eu acabei não terminando. Deixa eu pegar uma fita. Agora nós vamos pintar e montar a folhinha, tá? Para nós terminarmos a live... Com miolo, 5 pétalas, o cálice, as 5 sépalas e a folhinha que eu vou ensinar vocês, tá? Estica bem, pronto. Agora nós vamos pintar a folhinha. A folhinha, eu usei um verdezinho e queimo com um pouquinho do marrom. Um verde seco com um pouquinho do marrom. Gente, vocês viram que eu só tô usando em casa vocês vão pintar com mais calma, tá? O pincel se segura da metade para fora para você adquirir leveza, tá? Eu só tô dando realçando um pouquinho de sombra, colocando um pouquinho de laranja, tá? Mais coraçãozinho. Mais coraçãozinho? Oba! Agora eu vou... Todo mundo gosta de um carinho, né, gente? Principalmente nós que somos da confeitaria. Ô, Cleiton! Fica lindo em bolos tropicais. Com certeza, Cleiton. Com esse arranjo, você colocar laranjinha quincã, fazer uma escala de cores, limãozinhos... blueberries, fica bonito. As margaridas compõem bem. Hortênsias, como eu coloquei. Segura nela, ó. Segura e dobra sempre no arame, pra não quebrar. E agora eu vou colocar a minha folhinha. Se eu quiser, assim, eu vou dar uma dica pra vocês. Eu escondo um pouco ela. Se eu quero que ela apareça mais, eu deixo o cabo mais comprido. Mas como nós estamos com live, eu vou deixar assim mesmo, tá? Mas no bolo, eu sempre ensino nos meus cursos para as minhas alunas, em aula presencial, que a gente monta os bolos, fazer com cabo mais comprido, porque aí você passa, ó, como esse, como essa hortênsia, você passa o arranjo, tá bom? Não é, Cleiton? É tão bom interagir, conversar, um encanto, fica lindo em bolos, verdade. Olha... Prontinho. Olha, gente, nós gastamos 34 minutos para fazer uma flor com... E agora eu quero oferecer para cada um de vocês que aqui estão
me acompanharam, tiveram a delicadeza de me acompanhar. Todas essas aulas, vocês vão... Esta folha, olha essa folha, Cleiton, que linda. Tudo isso está, ó, tudo isso daqui está no meu YouTube Jardim de Sucre. É só se inscrever, que eu sempre estou postando dicas, receitas, arranjos, ideias para vocês montarem. Eu não faço muito mais os bolos, porque eu não tenho mais tempo. Eu acabei me dedicando mais às flores e tenho muita encomenda, tudo, então não acabo para lá e para cá, fico só nas flores. Mas vocês colocam em bolos realistas, em bolo fake, arranjos, decoração, buquê de noiva, vocês podem fazer, eternizar os buquês das noivas, tá bom? Quem quiser fazer um print para guardar, que Deus abençoe cada um de vocês. Se vocês não fazem ainda parte, Cleiton, entra pro nosso grupo. Me chama no WhatsApp 11 999 39 999 524285. Vem fazer parte do nosso grupo. Nossa loja virtual, www.elo7.com.br/jardim de sucre. Vocês vão estar encontrando toda essa coleção de material. Tudo que eu usei tem na nossa loja. Que Deus abençoe a cada um. Vamos iluminar o mundo com as nossas flores, com amor, com carinho, com respeito, né? Com valores reais que o mundo está precisando. Um beijo no coração de cada um. Alguém tem alguma dúvida, gente? Não, né? Tá bem explicadinho. E se quiserem, é só repassar a aulinha que vocês no meu YouTube, que vocês podem tirar qualquer dúvida, tá bom? Um beijo e até quinta, se Deus quiser, às 19 horas, com muitas novidades. Toda quinta nós temos um encontro marcado. Fiquem todos com Deus. Obrigada dos coraçõezinhos.